Sometimes you bend, sometimes you stand, sometimes you turn your back to the wind. There's a world outside every darkened door where blues won't haunt you anymore. Where the brave are free and lovers soar. Come ride with me to the distant shore. We won't hesitate to break down the garden gate. There's not much time left today. Bem-vindo a Brasília! Vou pousar aqui na estrada, ok? De asfalto, todo mundo muita porrada, não tá subindo. Não. A estrada é de asfalto, de Formosa pra Brasília, aquela via dupla. Ah tá, 020. Olímpio, você passou muito por ela, você tá por onde? Ah, eu tô vendo o Olímpio, tá numa roubada ali do caralho. Um buraco. Eles estão falando, é onde que eu vou pousar. Eu tô vendo o Olímpio e o Tony, eles estão no final da estrada aqui, em cima da estrada de asfalto, salvo engano.
Mas eu acho que vai dar pra chegar onde é que eles pousaram ali embaixo. Well, if you ever plan to motor west, take my way, that's the highway, that's the best. Get your kicks on Route 66. Well, it winds from Chicago to LA, more than 2,000 miles all the way. Tá todo mundo aqui, tá tranquilo. When it goes through St. Louis, Joplin, Missouri, Oklahoma City looks so, so pretty. You'll see Amarillo, Gallup, New Mexico, Flagstaff, Arizona. Don't forget Winona, Cayman, Boston, San Bernardino. Won't you get hip to this time of tip and take that California trip. Get your kicks on the Route 66. Do dever cumprido. Final do Beba Voaque. Beba Voaque.